Fala galera, essa música foi a Ave Maria do compositor Gounod e o acompanhamento dela, o prelúdio, foi composto pelo Bach. Eu recebi muitos pedidos dessa música, né? Muitas pessoas aí que queriam essa Ave Maria. Eu vou ler aqui os nomes porque eu não consegui decorar. Os amigos que pediram foram o Gentil Ferino, o Lauro Marcelo, o Fabiano Costa, o Tiaguinho Jordão, a Luciane Silveira e o Olavides Ramos. Então, só para explicar aí a galera que nós vivemos num país que tem muitas religiões e que o canal ele é isento de qualquer religião. A gente aqui grava músicas que são muito famosas e atendemos a vários pedidos. Então, Ave Maria, como é uma música aí muitíssimo famosa, que muita gente conhece, eu resolvi gravá-la e assim... É lógico que aqui a gente não faz nenhuma preferência, nenhuma religião, tá bom galera? Então não se esqueça de dar um like aqui no vídeo, de se inscrever no meu canal do YouTube, de curtir a página do Facebook e quem quiser pode me seguir lá no Instagram. Eu vou estar fazendo um snap aí pra vocês, de vez em quando, aí falando sobre instrumentos, falando sobre a minha vida, tá? É João Felippe. Valeu galera, um grande abraço! Então, galera, só para explicar aqui, na tablatura, logo depois de cada número, a gente tem um til, né? Que ele até se confunde um pouco com os tracinhos da tablatura. Mas esse til quer dizer que essa nota vai ser tocada em trêmulo. O zero tem um til do lado, aí a gente faz. É a palhetada alternada para baixo e para cima, bem rápido, tá? Depois um. E assim sucessivamente.